É só aproximar e... Vai, Eduarda! Duda! Nossa, tu perdeu a bola, foi da hora, mano. Cadê Isabel? Larissa, Isabel, Marcelino de Oito. Isabel! Isabel! Me vem pra cá, mano, me ajuda. Ai, meu pé tá doendo. Vai, Duda. Eu nem sei de que foi parar mais. Thank you.
Johnny. A Duda tá muito nervosa, eu acho. Ela não tá jogando com ele. Parabéns, viu, minha filha? Vai, Stephanie! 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 Caramba! Duda! Nossa, mano, eu vou dar um soco na cara da Duda daqui a pouco. Vai, Duda! Duda!
Ah, para que vai cobrar. Giovana, defende essa bola. Aliana, para de medo da bola, mano. Oh! Já é o terceiro já agora. Esse é o primeiro tempo. Oi, Ana, tá ali! Mano, tá todo mundo aqui! Merda.